aí, velho. O DK8 nessa CB300 aí, ó. Ó, obrigadão dos dois aí, velho, pra passar, ó. E eu tô aqui com telespectador, né, velho? Olha lá, ele botou a mão na frente tudo. E lá vai o DK8 pra cima. Tá difícil dele pegar, velho. Vai, DK8, caramba, pode estar trazendo pra andar, meu amigo. 146. Feitou, hein? E aí, rapaz, será que não vai pegar não, hein? Vai que o cara segurou na curva, velho. Agora é a hora, vai, vai, vai. Vai, meu filho, vai, vai. Amigo, não acredito, velho. Pensei que são dois aqui, velho. Ih, o cara do carro segurou, hein? Agora deu aquela aproximar, vai passar agora. Pegou o balão boendo aqui, velho. Vai, vai, vai. Agora vai. É o Fiestazinho ali, velho. Não tá deixando ele passar, não. Agora vai. Chamo o Maico daqui de Marabá, um dos inscritos aí do canal Júnior Thor, e quero convidar também vocês para se inscrever no meu canal. E aí, seus loucos? Tem muita comédia, muito entretenimento, viu? Vem com a gente, valeu! Esse grupo cada... Ah não, vou me vingar, velho. Vou me vingar, velho. Aqui a gente tá junto, velho. Aqui a gente se vinga. É, festazinho, não deu pra ti, ó. Mais um anotado aqui na danada. Plim. Mais um pra lista, velho. Vamos ver quem vai ser o próximo. Já teve S10, já teve tudo aqui. Vamos ver quem vai ser o próximo. É nóis, família. Tá vingado, velho. Mexeu com o meu, mexeu comigo. Tamo junto. É nóis.